filha dela dizendo: padre, ela tem Alzheimer, mas ela é apaixonada pelo senhor. E tão bom que eu deitei ali, ela disse: meu lindo, que Deus te abençoe. Você é lindo demais. Eu rezo por você, que coisa bonita. Obrigado pelo carinho. Eu quero agradecer aos filhos, aos netos, agora de verdade, os gêmeos, que trazem sua sogra, seus sogros, a vozinha, a mãezinha nesse show. O que eu mais escuto no camarim são os netos dizerem assim: padre, minha avó não sai de casa, só sai de casa para ir para a igreja. Minha avó nunca foi no show. Minha mãe nunca foi no show. Minha sogra nunca foi no show. Mas quando elas souberam que eu vim aqui na cidade, o único presente que elas pediram foi isso: me leva no show do Padre Alessandro. Então eu estou muito feliz de ver vocês aqui. E parabéns a vocês, filhos e netos, por esse carinho. Que Deus recompense vocês, tá bom?